Olá, olá para todos vocês, boa tarde. Tarde gostosa, bem quentinha. É, se a gente falar que nós estamos no outono, no povo do vida, né? Um europeu é até estranho pensar que nós estamos entrando no período quente, um calor danado, mas nós estamos aqui. Vamos aqui para mais uma aulinha. Tirar o somzinho, depois nós coloca. Hoje nós começamos com Coldplay, para dar aquela esquentada legal. Vamos lá, essa semana de perna curta, temos feriadão agora na... Temos um feriadão agora na final de semana, né, para dar aquela descansada legal. Moçada, antes de começar a aula... Já estamos com uma quantidade boa, não acho que venha mais que isso. Eu vou pedir para vocês, nesse exato momento, todos vocês escreverem presente no chat, tá? É para todos vocês escreverem presente no chat. Isso. Vou dar uns minutinhos para todo mundo escrever presente, porque aí eu já estou rodando a lista de presença. Na hora que eu fechar aqui, fecha a lista de presença. Né? Enquanto isso, vamos embora. Né? Enquanto vai rodando a lista de presença aí, vamos embora. Hoje nós vamos entrar numa lei muito legal, numa lei muito joia. Ela chama LNDB. Ô, Gabriela, acho que você levantou a mão, né? Isso, levantei. Eu queria perguntar, como é que eu faço para tirar as dúvidas sobre as aulas de introdução ao direito que você passou? Professor, eu tinha ido ali no banheiro, então eu não respondi meu nome na hora, mas eu tô aqui, tá bom? Eu sou a Alana. Não, pode colocar, eu tô... Tá rodando, a lista vai ficar uns 15 minutos rodando. Manda mensagem para mim, só manda mensagem para mim, e-mail... WhatsApp, Classroom, é só mandar mensagem para mim, eu respondo. Qualquer dúvida que tiver, mandou para mim, eu respondo. Tá? Vou mandar. Bom, hoje nós vamos começar com uma das leis que eu acho mais interessante, uma das leis que eu acho mais legal, porque é uma coisa que às vezes a gente não imagina que existe. Né? Hoje nós vamos... eu já coloquei, vocês devem ter visto lá no Classroom, eu já coloquei as leis que nós vamos trabalhar. Né, não é para assustar, nós não vamos trabalhar com elas inteiras, nós só vamos trabalhar com aquilo que é importante para a nossa disciplina e com aquilo que é importante para o... Júlio. E para aquilo que é importante para o administrador. Tá? Eu não estou preocupado com formar advogados, como eu falei, mas eu estou preocupado com formar o administrador. E é isso que nós vamos estudar. As leis que são importantes para os administradores. Então, ali, por mais que tenha lá, tem um enorme, tem uma lei lá com 2.000 artigos. Não, nós vamos ver 1.500 no máximo. Estou brincando, vamos ver ali 50, 60, é o que importa para a gente. Né? O restante é discussão jurídica. Estou colocando aqui meu e-mail para vocês.
Pronto. Aí meu e-mail para vocês. Vamos lá, então. Vamos começar. Hoje nós vamos ver a LINDB, a Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro. O que, que é a LINDB? Permitiu. A LINDB é uma lei que serve para regular outras leis. No latim, no juridiquês, é chamada de lex legum. É uma lei que é feita para regular outras leis. É, como eu não abri nada ainda, eu escrevo aqui. Lex legum, se vocês conseguirem ver aí. Tá? É uma palavra latina, né? Em latim, e que significa é uma lei que regula as leis. Ela é uma lei que é feita para regular outras leis. Então, nós vamos começar com uma lei que não regula a vida da gente. Por incrível que pareça, apesar de a gente ver ali os seus trâmites, as coisas, ela não regula diretamente a vida da gente. Ela está lá para regular, ela está lá para orientar a elaboração de outras leis. Tá? Essa é a lei que nós vamos começar a estudar hoje. Então, vamos lá. Ah, tá joia. Tá bom, Daniel. Beleza. É, quem não colocou presente, pode colocar presente, né? Ainda está aberto a lista de chamada, é só escrever presentão aí para mim no chat. Escrever presentão no chat. Vamos lá, agora é aquela hora, fechem as câmeras que eu vou começar a apresentação. Lembrem-se, tá? Eu estou sem acesso ao chat, né? Agora, nesse instante que eu começar a apresentação, eu perco acesso ao chat. Tem pergunta, tem dúvida, me chama. Grita e me chama que eu paro, tá? Coincidentemente, eu também não consigo levantada, viu? Então, tem que me chamar mesmo. Vamos lá, vamos lá. Professor, mas e se foi interromper o senhor? Pode esperar o senhor terminar de falar, né? Pode, mas pode interromper também, não tem onda não, viu? Não tem preocupação com isso não. Vamos lá, gente. Tá aí, ó. LNDB é a Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro. Ela é o Decreto-Lei número 4.657, de 4 de setembro de 1942. Ele foi feito com os ditames da Constituição de 37, e de lá para cá nós tivemos várias constituições, e como ele é um decreto que não afronta em nada as constituições que vieram, ele é válido até hoje. Teve suas reformas, principalmente depois do novo Código Civil, né? Uma das mais interessantes, uma das mais engraçadas, se é assim que a gente pode dizer, ele chamava Lei de Introdução ao Código Civil. Quando o Código Civil mudou em 2002, eles mudaram o nome também para Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro, que é uma lei que regula muita coisa da vida da gente até hoje. Vamos lá, vamos começar aqui. Cadê aqui? Deixa eu pegar o meu marca-texto e vamos embora. Vamos embora. Artigo 1º dessa lei, quem já está com a lei em mãos, anota aí, quem está com os slides aí impressos, anota aí, quem não está nem outro caderninho, como eu disse para vocês, nosso papel aqui não é decorar lei, quem decora a lei é advogado e para falar que decorou lei. Nós estamos aqui para entender, então vamos entender o que o dispositivo quer dizer para a gente, tá? Estudar direito é entender a matéria, tá bom? Professor, a Mari falou que não está conseguindo entrar e daqui 2 ou 3 minutinhos ela entra. Eu liberei ela, pediu. Se ela não conseguir, se ela tentar de novo, me avisa, porque às vezes eu tenho que autorizar a entrada dela. Eu vou lá e autorizo. Ah, Tá tá. bom? Vamos lá. É, eu postei um vídeo ontem, né, no meu canal do YouTube, falando sobre algumas coisas para melhorar o estudo no dia a dia, né? Algumas dicas para melhorar a distração, e uma delas é essa, é não decorar, é você entender. Então, vamos lá entender. Salvo disposição contrária, eu vou ler tudo primeiro e depois eu volto falando. Deixa eu até tirar esse grifado aqui, eu vou ler tudo primeiro. É melhor, depois eu venho explicando.
Salvo disposição contrária, a lei começa a vigorar em todo o país 45 dias depois de oficialmente publicada. Primeira coisa que eu tenho que explicar para vocês, gente. Salvo disposição contrária. Quem for fazer direito, quem de vocês for fazer direito, vai se lembrar disso. E é bom, porque vocês vão se lembrar do professor aqui do ensino médio, de vocês. Quem for fazer direito vai aprender que em direito só tem, acho que 6 coisas, se não me engano, 6, que não tem exceção. Não tem. É imutável, é aquele ponto final. Está em 3, uma na Constituição, as cláusulas pétreas, uma no direito administrativo, 2 no direito tributário. O restante, gente, tudo em direito tem um, exceto, salvo disposição contrária, se tal não falar, se tal não orientar. Por isso que a gente tem tanta discussão jurídica. E aqui, vocês estão vendo, o artigo já abre com salvo disposição contrária. O que significa isso? Se não tiver nada que contraria o que ele vai falar, o que ele falou vale. Tá? Isso é normal no direito, isso tem demais no direito, como eu disse para vocês. Vamos lá. Salvo disposição contrária, a lei começa a vigorar. Vou dar um pause aqui no vigorar. Como eu falei para vocês na aula passada, aqui eu gravei, aqui pode ter muita dúvida ainda, tá? E, como eu falei, manda para mim. Vamos lá. Como eu falei na aula passada, caneta, a lei tem os estágios. Ela é PL, depois que ela vira lei. Ela vira lei quando? Quando é aprovada. Depois que ela é aprovada, sancionada pelo presidente, assinada, ela precisa ser publicada. A publicação da lei garante que essa lei está valendo? Nem sempre. Nem sempre. Por mais que a gente ache que sim, nossa, valeu agora, tá valendo, uhul, legal, eu não posso fazer mais nada da vida, mas tá uhul. Não. A publicação não garante que a lei tá valendo. A publicação só garante um dos pontos da lei. A lei, para valer, ela precisa ter vigência. Professor. Oi. Então, eu não entendi muito bem, eu não consegui, tipo assim, eu não entendi muito sobre salvo disposição contrária. Você poderia me explicar de novo? Sim, sim, para ser bem sucinto e não enrolar. Se não tiver nada que fale o contrário. Tá? Se não tiver uma lei, se não tiver alguma coisa, se não tiver nada que fale o contrário, vale o que eu vou explicar para vocês agora. Depois que eu terminar de explicar, aí eu vou falar o que pode ser contrário para isso aqui não valer, tá? Mas, por enquanto, entende que isso aqui só vale se alguma coisa não falar diferente, né? Por exemplo, eu posso falar, vou dar um exemplo para vocês. Salvo disposição contrária, semana que vem a gente vai ter prova. Aí vocês vão, semana que vem nós vamos ter prova, e caramba! Mas salvo disposição contrária? Que disposição contrária? Professor, aí amanhã eu mando mensagem para vocês. Gente, infelizmente, na segunda-feira, eu não vou chegar no conteúdo que eu queria dar e a prova está cancelada. O que eu quis falar para vocês? Se nada acontecer de hoje até lá no dia da prova, a prova vai ser tal dia. Mas pode acontecer alguma coisa. E se acontecer, essa questão sobrepõe a data da prova. Com isso, a data da prova fica cancelada. Então, a hora que eu fui no dia seguinte e falei para vocês, ó, gente, eu marquei a prova errada, eu não vou terminar o conteúdo, uma disposição contrária àquela que eu tinha dado no dia anterior. Mas aguenta aí que já fica melhor. Voltando, recapitulando lá atrás.
alguém apresenta o projeto de lei, ele passa pela casa iniciadora, passa pela casa revisora, volta para a casa iniciadora, se preciso, vai para o presidente da República, o presidente assina e o presidente manda para publicar no Diário Oficial. Publicou no Diário Oficial, está valendo a lei? Não, ainda não. Para valer, ela precisa ter vigência. Ela precisa entrar em vigor. Quando que eu vou ter vigência, professor? Quando que ela vai entrar em vigor? Se não tiver nada diferente, se ninguém falar nada, se não tiver nada, ela vai entrar em vigor, ela vai vigorar em todo o país. Meu mouse aqui deu... voltou. Se não tiver nada em contrário, ela vai vigorar em todo o país 45 dias depois de publicada. Professor, oi, fala. O Pablo Barbosa falou que não vai poder, tipo assim, ele chegou tarde na aula, por questões que o pai dele tá mexendo com uma coisa de energia, que eu não sei direito o que é, um compressor, e caso saia por causa disso também. Ah, tá bom. Tá bom, tá joia. É, eu vi que ele tava na aula, tá joia. Tá valendo. Bom, vamos lá então. Então vamos continuar aqui. Salvo disposição contrária, então a lei começa a valer, vale de verdade, em todo o país, 45 dias depois de oficialmente publicada. Projeto de lei, passa pelo Congresso, vira lei, aliás, passa pelo Congresso, vai para o presidente assina, sanciona, vira lei, o presidente publica, e a partir daí, se nada diferente tiver, começa a valer 45 dias depois de oficialmente publicada. Professor. Tá travando? Então vamos tentar entender o que quer dizer isso aí. Pensa no país. Professor, tá travando. Professor, tá travando muito. Bom, você tá travando, pede pro pessoal desligar a câmera ligada. Agora tu travou. Mas a única pessoa com câmera ligada, acho que é o senhor, né? Melhorou? Não, eu tô vendo quatro. Melhorou. Ah, boa. Peraí que eu tô fazendo umas alterações aqui. Nossa, professor, tá aparecendo aqui em casa. Aqui em casa paga quase R$200 de internet pra aumentar o mega e ficar uma porcaria, porque isso aqui tá horrível. Não, aqui tá igualzinho também. Em todo lugar, infelizmente. Aqui tá no mesmo nível. Vamos ver agora se fica normal. Vamos lá. Professor, uma dúvida. A questão do Jamboard é de PET ou de CTH? Eu sempre confundo as matérias. PET. Certo, obrigada. Professor, sem querer, eu misturei PET com CTH no mesmo caderno, tem problema? Não, tem não, só na hora de estudar que vai te dar confusão, mas pode, não tem problema não. Ah, eu vou separar então. Bom, vamos lá. Então, ó. Oi. Professor. É porque 45 dias exatamente. É o que eu vou falar agora. Vamos pensar comigo. A lei foi publicada em 1942. Em 1942, no Brasil, principalmente, nós não, no Brasil, não, no mundo todo, nós não tínhamos internet, WhatsApp, Facebook. Para falar a bem da verdade, em 1942, no Brasil tinha rádio e poucas pessoas tinham rádio. Vamos pensar. Eu publico uma lei no Rio de Janeiro. 1942, a gente não fala de Brasília ainda. Brasília é de 1960. Então, em 42, nós estamos lá no Rio de Janeiro. Eu publiquei uma lei no Rio de Janeiro. Está lá, publicadinha,
a lei no Rio de Janeiro. Não dá para eu imaginar que um cara na Amazônia, no meio, no sertão nordestino, no Recôncavo Baiano, vai ter acesso a essa lei e vai começar a fazer ela. E vai aceitá-la como válida. Não dá para imaginar isso. Falar, caramba, é, o povo está pronto. O que, que o legislador pensou? Vamos dar um espaço de tempo, um lapso de tempo, para que dentro desse tempo a notícia seja espalhada no país todo. 45 dias foi o pensado para quê? Para que jornais divulgassem, aí essa ia via correio, ia via barco, chegava nos lugares mais longínquos através de jornais, a rádio divulgava exaustivamente que a partir de 45 dias depois ia começar a valer uma lei. Então, a ideia era, nós temos um país enorme, com sistemas de comunicação extremamente deficientes, e para eu resolver o problema desse sistema de comunicação, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer ela chegar até as pessoas. Vou fazer chegar rapidamente? Claro que não. Então, eu vou dar um tempo para isso. Por que salvo disposição contrária? Porque poderia ser tempo maior. Esse tempo poderia ser muito maior do que os 45 dias. Lógico, gente. Pensa 1942. Brasil, praticamente só rádio. Imagina hoje se a gente tivesse só rádio para dar informação. E sem o dinheiro que nós temos hoje. Então, por isso que deu esse 45 dias como lapso de tempo. Esse 45 dias, a esse tempo entre a publicação da lei e a sua vigência, a sua validade, dá-se o nome de canetinha vacatio legis. Vacatio legis. É o lapso de tempo. Exatamente. Vacatio legis significa um tempo que a lei fica suspensa. Ela existe. Está lá. Ela é para ser cumprida. Mas não há a obrigação do cumprimento dessa lei nesse exato momento. Por quê? Porque há de se entender que alguns brasileiros não vão conhecer essa lei. É vacácio ou vacácio? Escreve vacácio, lê vacácio. O T no meio das frases no latim tem som de C. Vacácio. Isso, vacácio legis. Nós vamos ver muitas palavras em latim, vocês vão ver que o T no meio da frase, ele tem som de C. Né? Ele não tem som de T. No começo ele tem som de T, mas no meio ele tem som de T. Então é vacácio legis. Vacácio com C, né? Vacácio legis. Tá? Professor. Oi. Desculpa, também tem, então. O vacácio legis é o 45 dias. Não, ele não é o 45 dias. O vacácio legis é o tempo que conta entre a publicação da lei e ela começar a valer. Nesse caso, 45 dias. Tá? Mas eu vou dar dois exemplos para vocês de hoje. Vou trazer de 45, 1942, eu vou trazer para hoje, 2021. Por exemplo, vamos dar um passinho antes, 2002. O Código Civil, que nós vamos estudar depois da LNDB, ele começou, ele foi aprovado em 10 de janeiro de 2002. Só que ele só começou a valer em 10 de janeiro de 2003. Nossa, professor. Então, ele teve um vacácio legis de um ano? Exatamente. Por quê? Porque ele pegou todo o direito privado, o direito civil, ele praticamente ele mexe com... Aliás, o Código Civil, ele mexe com toda a vida privada, porque ele tem o Código Civil e o Código Comercial dentro dele.
Então ele mexe com toda a vida privada. Ele pegou e mexeu com toda a nossa vida privada. Casamento, sucessão, transmissão de bens, o que são os bens em si, as empresas, regime de matrimônio, mas mudou tudo, personalidade, mudou um monte de coisa. O que pensaram? Para tudo. Dá para começar a semana que vem? Não dá. 45 dias, muito pouco. Então, qual que vai ser o tempo de vacácio legis dele? Um ano. Entendeu? Vacácio legis é o tempo entre a publicação e a vigência, independente do tempo que tenha. Professor. Oi. Essa aí começou em 2001 e foi para 2003? 2002? Não, 2002 para 2003. Ah, ok, muito obrigado. Um ano. Tanto que professor, você... repete o que é vacatio legis para mim anotar, por favor. Tá. Vacatio legis é o tempo que decorre, é o tempo existente entre a publicação da lei, ou aqui, né? A publicação da lei, até a lei valer, até a sua vigência. Esse é o vacatio legis, tá? O tempo que decorre entre a publicação e ela valer, ela estar vigente. Pode ser de 10 dias? Pode ser de um dia? Pode ser. Não importa, tá? Nesse caso, aqui eles falam 45 dias. Para vocês terem uma ideia. Por exemplo, hoje, o presidente vai sancionar a lei do orçamento vai ser sancionada hoje pelo presidente. Quando que começa a valer essa lei? O dia que ele publicar está valendo. O último artigo é até essa lei, começa a valer a partir da data da sua publicação. Nossa, professor, por quê? É assim? Desde agosto ela está com o Congresso, desde agosto ela está sendo falada, está sendo comentada, todo mundo sabe, todo mundo comenta. Se vocês entrarem e lerem qualquer jornal, lerem revista, acompanharem qualquer programa jornalístico, comenta dessa lei. Então hoje, quando a lei é sancionada e publicada, a galera sabe de tudo, sabe muito sobre a lei. Então ela não precisa mais de 45 dias. Ela já pode valer no mesmo dia ou no dia seguinte. Professor, você pode explicar de novo para me anotar? Isso que eu falei agora? Vamos lá. Sim, sim, isso mesmo. Ó, hoje, o que, que acontece hoje? Como a lei, quando uma lei ela vai ser votada, quando uma lei ela vai ser publicada, sancionada e publicada, ela já está em discussão há muito tempo, jornais, revistas, todo mundo já fala, todo mundo já conhece, todo mundo já discute essa lei, não existe mais aquela necessidade de a lei ficar 45 dias para valer. Mas já pode valer no dia seguinte. Por quê? Porque todo mundo já sabe. Além do alcance da comunicação ser maior, hoje a gente discute mais leis. Eu vou dar um exemplo para vocês terem uma ideia de como as coisas são. Quando eu tinha a idade de vocês, quando eu tinha lá meus 15, 16 anos, eu nem sabia da existência de algo que hoje está no jornal toda hora, todo minuto, e todo mundo sabe até o nome. Tem gente que sabe a escalação do STF, mas não sabe a escalação da seleção brasileira. Eu nem sabia que existia STF, nem sonho que existia. E hoje eu estou falando para vocês sobre leis e já vou falar já que existe esse tribunal. Então a informação hoje é muito mais rápida, é muito mais digerida. Com isso eu não preciso de um lapso de tempo tão grande. Mas ainda está valendo. Se a lei não falar nada, se na lei não vier escrito nada, isso é, salvo disposição contrária, a lei começa a vigorar em todo o país 45 dias depois de oficialmente publicada. Mas, parece... Oi? Tipo assim, esse artigo primeiro aí é da LINDB, né? Isso. Então, tipo, se a gente vê uma lei que a LINDB
publicou. A gente depois, assim, se não alterar nada, não falar nada, depois de 45 dias, a gente já pode ter uma meio que certeza que ela já está valendo? Isso. Isso. É. Não é nem meio, não. É certeza absoluta. Ela está valendo. Tá? Então, não falou nada, passou 45 dias, ela está valendo. Anota aí. Quem estiver anotando, anota aí. Entra na contagem dos 45 dias, o dia da publicação e o último dia do prazo. Peraí, professor, repete de novo. Estou repetindo. Entra na contagem do tempo, o dia da publicação e o último dia do prazo. Não tem. O calendário que tem aqui é pequeno. Vamos lá. Professor, o último o quê? Dia do prazo. Professor, o senhor vai liberar essa aula gravada para a gente? Claro que sim, todas. Sem exceção. Deixa eu ver se eu acho um calendário maior. Esse calendário que eu tenho aqui é tudo pequeno. Deixa eu ver se eu acho... Vamos ver aqui. Vocês estão conseguindo ver aqui o calendário? Eu não estou enxergando. Sim. Não estou enxergando. Vamos fazer o seguinte, mais fácil. Vamos fazer o seguinte. Pega dia 1º de abril. Eu publiquei, eu, presidente da República, sancionei e publiquei hoje, saiu hoje no Diário Oficial, hoje, dia 1º de abril, que é proibido contar mentiras no Brasil. Em comemoração ao Dia da Mentira, eu, presidente da República, publiquei, sancionei e publiquei hoje no Diário Oficial que não vale, no Brasil está proibido contar mentiras. Pois bem, não falei nada, não tem nada na lei, nada que fale quando que ela começa a valer. Quando que essa lei começa a valer? No dia 16, 15, no dia... No... O senhor publicou hoje, né? Isso, vamos direto? 45 dias depois de hoje, 1º de abril. Imaginando que hoje é dia 1º de abril, correto? 45 sim, dias sim. Depois de hoje. Que nome que eu dou para esse período? Vacatio legis. Vacatio legis. Vacatio legis, é assim que fala? Vacatio legis, isso. Muito bem. Isso. Então vamos lá comigo agora. Se hoje é dia 1º de abril e eu publiquei hoje, a data de hoje entra na conta? Sim. Sim. Por que é importante saber? Vocês vão ver daqui a pouco qual a importância disso. Para o direito civil, tem algumas coisas que não conta e isso faz uma diferença. Para o penal, faz toda a diferença, porque o penal não conta o dia da publicação. Isso faz uma diferença enorme. Então, vamos lá. Vamos começar a contar. Do dia 1 ao dia 30, 30 dias. 1º de maio, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45 no dia 15 de maio. Que dia que começa a valer a lei? Dia 16. Muito bem. 45 dias contando o primeiro dia e o último dia. Para vocês terem uma ideia, direito penal, conta-se na pena de alguém que está preso, que foi preso, conta-se o primeiro dia e não conta-se o último dia. Ela encerra exatamente no último dia, e não no dia seguinte. Aí vocês vão me falar, tá, professor, que consequência tem isso? Simples. Eu sou preso. Fui preso. Fui julgado, e minha sentença de prisão é um dia.
Eu fui preso 23h59 de hoje, dia 29 de março. O que, que vai acontecer meia-noite? Você pode sair? Você vai ser liberado. Você vai ser liberado. Se contasse o último dia, o que, que ia acontecer comigo? Ele ia sair 23h59 do outro dia. Exatamente, eu ia continuar preso por mais um dia. Nesse exemplo que eu dei, como a pena não conta o último dia, ah, mas, cara, você foi preso 23h59, você vai ficar um minuto preso e pagou a sua pena? Sim. Tá? Então, daí vocês verem qual que é a importância de entender o que, que entra e o que não entra. Segunda coisa, quem teve toda a curiosidade de abrir o calendário e acompanhar o calendário comigo, percebeu que dia 16 de maio é um domingo. Professor, pode valer lei no domingo? Pode valer lei em qualquer dia. Sábado eu posso ter a conduta, ainda não vai ser ou proibida, ainda não vai ter problema nenhum. No domingo eu já tenho que observar a lei. Ah, mas é domingo. Dane-se. É no domingo que deu prazo? É. Em qualquer horário? Qualquer hora, é. Em qualquer horário, professor? Nada, meia-noite. Ah, entendi. Zero hora. Professor, mas se o presidente, por exemplo, quiser que no último dia, um pouco antes de dar o horário, a lei comece a valer, não pode? Não. Não, é muito claro. Se ele não colocou na lei quando que a lei vale... Essa lei vai valer 45 dias depois, ponto final. Professor, e tipo assim, os 45 dias vai valer no 46º dia a partir da meia-noite? Ou, por exemplo, se eu publicar a lei hoje, às 2 horas da tarde, aí vai valer só as duas? Que partir da meia-noite. Ah, partir da meia-noite. Entendi. É, vamos imaginar assim, vamos imaginar que... O presidente institua o crime de não dormir cedo. E ele coloca que dormir cedo é quem dorme, todo mundo é obrigado a dormir 22 horas. É essa a lei, ponto final. Acabou, já era, morreu. Olha como que funciona o sistema legal. Sábado, dia 15 de maio, 23h59, eu estou acordado. Eu cometi algum delito, algum crime? Não. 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 Por que que não? Porque não era o caso do 16. A lei ainda não vale. Muito bem. Meia-noite, ponto no relógio, o cuco cantou, o fiscal bate na porta da minha casa. Eu abro. E ele vê que eu não tô de pijama nada, eu tô pelo contrário, tô muito felizinho. Eu cometi algum delito? Sim. Sim. Sim, uhum, exatamente. Exatamente, é isso mesmo. É como se, por exemplo, matar alguém não fosse crime e passa a ser crime a partir de amanhã. Eu matei alguém às 23h59. Cometi crime? Claro que não. De forma alguma. Aí podia. Só que se ficar provado que não, o tiro saiu à meia-noite, aí eu cometi crime. Então, gente, não tem sábado, não tem domingo, não tem feriado prolongado, não tem Covid, não tem lockdown, não tem nada. Nada, nada, nada. Se não tiver nada escrito, a lei começa a valer a partir de 45 dias. Meia-noite do 46º dia. Tá? Que a gente imagina que 23h59 e 59 é o dia anterior, é o dia 45, 0 hora é o dia 46, tá valendo. Tá bom? Então, ó, isso só não vale se tiver algo escrito. Tá? Trabalhinho para vocês. Eu vou abrir, junto com a aula, eu vou deixar o espaço do trabalho, tá? Eu vou colocar junto com a publicação da aula. Vocês vão pegar para a semana que vem, valendo já o primeiro pontinho,
de PET. Vocês vão pegar os quatro últimos decretos da prefeitura e analisar quando que eles entraram em vigência. Vocês vão escrever o artigo, vocês vão escrever decreto número tal, artigo tal, escreve a vigência dele e fala quando que ele está valendo. Mas tem que ser da cidade de Uberaba? Ou da isso. Se na cidade que você mora tiver a publicação desses decretos, pode ser. Pode ser, não faz diferença, não. Aí a gente vai colocar no Classroom? Isso, vocês vão fazer bonitinho, caderninho, ou digitado, eu prefiro caderninho, tira a foto, manda para mim no Classroom que está valendo. Vai abrir como trabalho, então, para a gente anexar. Junto com a aula. Professor. Então, além do relatório, a gente tem que mandar esse trabalho. Professor. Não, o relatório é só para quem não assistiu, viu? Relatório é só para quem não assistiu a aula. Ah, beleza. Vocês, quem escreveu presente ali no chat, já está com a presença. Fala. Professor. Pode falar. Pode falar. Decide. Tá. É para pegar os quatro últimos decretos da prefeitura e fazer o quê? E ver qual artigo que coloca vigência dele, ou se não tem artigo que coloca vigência, transcrever o artigo que coloca vigência e falar quando que está valendo esse decreto. Decreto é tipo isso daí de zona roxa que está valendo agora? Exatamente, exatamente. É só escrever decreto Covid Uberaba, para quem é de Uberaba no Google, vocês vão... Vai abrir lá. Se bem que é só entrar no porta-voz da prefeitura e procurar os decretos lá, que é o dos quatro últimos. Professor, pode falar? Pode, claro. É trabalho, eu anotei assim, pegar últimos quatro decretos de Uberaba, anotar sua vigência e anotar quando vai estar valendo, é isso. Aí o senhor falou sobre o negócio da aula. Quem está presente na aula não tem que fazer o que o senhor falou na aula, só vai fazer o trabalho e o resumo da lâmina, aquele negócio que a gente está fazendo. Ah, tá, entendi. Isso. Quem está presente na aula, escreveu presente e ganhou a presença, morreu, tá? Quem não está presente na aula, aí tem que assistir a gravação e fazer o relatório, e o relatório que vale a presença, porque garante que a pessoa assistiu. Agora, quem escreveu presente está feito, já está presente na aula. Tá bom? Eu até vou fechar agora a lista. Professor. Não, deixa eu fechar depois, que ele vai baixar o Excel, vai me enrolar. Fala. Professor, nesse de vigência, que a gente tem que fazer o trabalhinho, pegar as últimas quatro vidências, os quatro últimos decretos. Decretos, isso. As vigências deles, não é? Isso. Professor, no portal de Uberaba, e vai estar lá escrito decreto, vai estar a data que está lá. Aí você vai achar datas mais recentes e colocar aquela data que está escrita lá, que é a vigência. Exatamente. Para ajudar vocês, a quem é daqui de Uberaba, a prefeitura, entre o dia 20 de janeiro e hoje, publicou quatro decretos. Professor. Oi. Então é para a gente transcrever só o artigo da vigência. Número do decreto, quando ele foi publicado e só o artigo da vigência. Tá. Só ele. E me falar que dia que aquele decreto entrou em vigor. Para eu ver se vocês entenderam mesmo. Ô, professor. Oi. Mas ele só vale os que tá escrito, né? Ou não? Se não tiver escrito, qual que vai ser a vigência? 45 dias. Isso, entendeu? Então, vocês vão ler se tem escrito. Se tiver escrito, vocês já sabem quando que é. Se não tiver escrito, você já sabe que tem é 45 dias. Professor, repete para mim, por favor, número de decreto, que é para anotar. Número de decreto, a data da publicação, que geralmente vem lá, decreto número tal, de tal dia. Escreve isso aí, desse jeito, decreto número tal, de tal dia. Professor, a data de inserção não seria estranha? Oi? É que está escrito data de inserção no sistema de leis municipais. Esse seria o... É o dia que publicou. É o dia que publicou. Aí, embaixo, artigo 50.
Esse decreto entra em vigor amanhã. Aí vocês vão colocar, de acordo com o artigo 50, o decreto foi publicado dia 29 de março, porém só entra em vigor dia 30 de março. Ponto final. Então você sabe que entre o dia 29 a publicação e a vigência dele, tem um dia de vacatio legis. É isso que eu quero que vocês façam. Tá. Então, o número de decreto, data de publicação e... O artigo da vigência e a explicação de vocês de quando que começou a valer. Ah, não, começou a valer no dia que publicou. Beleza. Ótimo. Artigo professor, da vigência? Oi. É para colocar o número do decreto e a data. Não precisa explicar ele. Não, eu só quero o artigo da vigência. Não estou preocupado com explicação do, do decreto, o que veio, o que está escrito, nadinha. Eu quero só o artigo da vigência, para vocês irem lá e ver qual foi a vigência daquele decreto. Professor, eu trabalho para a semana que vem, mas se fizer hoje, terminar hoje, já pode enviar? Pode. Só tem que esperar eu postar a aula, né? Eu tenho que esperar vir a gravação do Google, tem que esperar o Google converter esse vídeo, porque às vezes chega a gravação, mas eu não consigo baixar porque não converteu. Aí vai vir a conversão, aí eu vou converter, eu vou publicar. Postei no Classroom, está liberado para postar. Ô, professor, então se não estiver falando a partir de qual dia vale o decreto, então a gente pode saber que vai ser a partir de 45 dias. Aí a gente vai falar que vai... Olha, a partir de 45 dias, caso não estiver falando lá no decreto, né? Exatamente. Aí, se estiver falando que vai valer a partir de tal dia, a gente coloca de tal dia. Isso mesmo. Tá, entendi. Isso mesmo, o trabalho é isso mesmo. Bom. E vamos... a gente acha esses dados no site da prefeitura, né? Isso. É. Porta-voz, chama o Diário Oficial de Uberaba. Bom, tranquilão aqui, agora vocês já sabem que se a lei não falar nada, é bom, eu quero que vocês venham o decreto para vocês verem isso, tá? Pode até abrir o Código Civil, vai lá, tá lá, Código Civil, no site de vocês, e lá o último artigo do Código Civil, ele fala que esse código entrará em vigor um ano depois da sua publicação, tá? Então é para vocês entenderem que isso é o que vale se nada tiver escrito. Se algo tiver escrito, é o que vale o que tiver escrito. Tá bom? Continuando. Presta atenção agora, porque agora entra bastante daquilo que eu falei com vocês. Nos estados estrangeiros, e tem essa vírgula mesmo na lei, eu não tirei, eu deixei a lei do jeito que ela está, é o português da época, a obrigatoriedade da lei brasileira, quando admitida, se inicia 3 meses. 3 meses depois de oficialmente publicada. 2 coisas aqui. Primeiro, professor, prof, parou. A lei brasileira valendo em estados estrangeiros. A lei do Brasil, a nossa leizinha, bonitinha, redondinha, valendo fora do país. Isso existe? Existe. Existe. É uma pena que esse ano, com quase toda certeza, nós não vamos fazer visitas técnicas. Porque, uma, porque nós estamos em uma pandemia e está difícil o trem acabar. Já estão com medo de uma terceira onda lá para junho, julho. Outra, porque com a aprovação do orçamento, nosso orçamento foi tesourado, nós não temos grana para ir. Mas se a gente fosse, eu costumo levar o pessoal do primeiro em Brasília, para dar um passeio lá em Brasília. E lá em Brasília a gente vai no Congresso, vai no Memorial JK, vai no Palácio da Alvorada, conhecer lá onde o presidente dá cloroquina para as emas. Nós vamos no Banco Central e eu gosto muito de passar num lugar que chama Setor das Embaixadas. Por que que eu gosto de passar lá? Para mostrar ao vivo, para todo mundo ver o seguinte. Na Embaixada da Alemanha em Brasília, lá dentro da Embaixada, ela tem um muro, não só da Alemanha, da Espanha, da Itália, da Coreia do Norte, todo mundo tem embaixada.
tem um muro e lá dentro daquele muro a lei brasileira não vale. Dentro daquele território é território alemão, italiano, espanhol, coreano, namibiano. Vamos pensar o seguinte. Um cara está em Brasília... Entrar nesse lugar precisa de visto ou é normal? Não entendi. Fala de novo que ficou ruim. De visto para entrar nesse lugar? Você tem que pedir. Você tem que pedir. Olha só. Realiza aqui comigo. Realiza aqui comigo. Cara andando em Brasília. Quem conhece, quem já viu Brasília, temos avenidão enorme, 4, 5 pistas, e o cara está lá andando tranquilamente com a sua Ferrari a 180 por hora, no palco. De repente, uma blitz da polícia, o cara passa, atropela, esconde tudo. A polícia sai igual desesperada e começa a caçada em Brasília. O cara no carro, e a polícia, aquela loucura. E vai pra lá, vem pra cá, vira aqui, vira ali. De repente, o cara vai, entra, vira pro lado da embaixada do Iraque, a polícia tá quase chegando, ele entra na embaixada, a polícia tem que frear. Na hora. O cara freia o carro, desce do carro, vai até próximo ao portão. A polícia não pode fazer nada. Professor, é que nem quando tem muito tráfico de cigarro e droga pelo mar, que a polícia marinha vai apreender e eles passam a fronteira? Isso. Isso. Mesma coisa. Mesminha coisa, pensa lá no Paraguai, Rio Paraguai, a polícia brasileira tá chegando, o cara tá vindo com droga, não vou nem pôr cigarro, pôr droga, tá vindo com coca, tá vindo. Passou o que seria a fronteira do Brasil, viu a Polícia Federal vê ele, cata o saco, joga fora, pra lá, cruza os braços, a polícia chega, cadê a droga? Que droga? Que tava com você? Não vi. Você não jogou? Joguei. E não pode falar nada. Nem pode ir lá ver se tem droga mesmo ou não, porque é outro país, é outra jurisdição. Igualzinho. Então, dentro do Brasil, eu tenho territórios que não são Brasil. Olha só, como que é louco isso. Sabe aquela estação aduaneira? Não sei se vocês conhecem, vocês já viram. Eu não dá nem para falar, porque quem vai de ônibus para a escola ainda passa lá. Lá no Distrito Industrial, indo para a escola, quase de frente à Black & Decker, tem um lugar que chama Estação Aduaneira. O que é uma estação aduaneira? É um lugar onde vai os produtos que não foram importados ainda pelo Brasil. Para, professor. O carro da Mitsubishi, que está lá, paradinho, tem um monte de Pajero, paradinho lá, dentro do Brasil, está no Beraba. Você vai me falar que não importou? Não importou. Para vocês entenderem como que funciona o direito internacional. Esse carro vem, a Mitsubishi manda para o Brasil, ele chega no Porto de Santos. No Porto de Santos, entra nos caminhões cegonha. O caminhão cegonha traz até Uberaba, encosta ali em Uberaba, e o Porto de Santos é considerado área aduaneira, área internacional, secundária, porém internacional. O caminhão que está trazendo esses carros é uma área secundária, é uma área internacional, e deixa em Uberaba, que é outra área internacional. O carro, para sair de lá e ser vendido, ele precisa ser importado, pagar os tributos, que nós vamos ver lá no terceiro trimestre, hora que a gente falar sobre tributário, e aí sim ele entra no Brasil. Todos aqueles carros que estão lá, eles estão fisicamente no Brasil, mas juridicamente eles ainda estão na Argentina, que é onde eles são produzidos. Por mais que eu fale que lá é Uberaba, não é Uberaba. Lá é uma zona aduaneira secundária, isso é uma zona mista entre o Brasil e o resto do mundo. Tudo que está lá dentro não está oficialmente dentro do Brasil. Isso é a lei. Isso é a lei, isso são as,
as ficções. Então, a embaixada é um setor dentro do Brasil que não é Brasil. Eu vou dar um programinha para vocês final de semana. Depois eu falo. Vou dar um programinha para vocês. E o programinha é bom, é assistir um filme. Que vai falar bem isso aqui, vocês vão ver. Isso aqui que eu acabei de explicar, vocês vão ver acontecendo. E o filme é uma história real. No final eu comento. Aí eu já comentei. É aquele filme que tem uma família que tem que fugir da Tailândia e chega lá na divisa. Esse filme eu uso também, chama Nunca Sem Minha Filha. Né? Esse filme eu uso, mas não é esse não, é outro. É doido, é maluco o filme. Não dá para imaginar que aquilo é real e aquilo foi real. No final mostra até as fotos das pessoas todas. Já eu falo para vocês. Professor, oi. Essa lei também faz parte da LNDB? Nós estamos na LNDB aqui, nós estamos na LNDB. Essa que eu falei para vocês, internacional, a lei aduaneira, essas coisas, não, isso aí é outra legislação. Isso aqui eu só estou mostrando para vocês que, dentro das embaixadas do Brasil no exterior, a lei que vale lá dentro é a lei brasileira. Então, existe nos estados estrangeiros locais que é a lei brasileira obrigatória. Onde? Nas embaixadas. Nas embaixadas é obrigatório, tá? E certo, quando obrigada. Que ela vai valer? Oi? Não, obrigada. Professor, uma pergunta. Exemplo, vai um brasileiro lá para os Estados Unidos e comete um crime. Ele vai ser julgado pelas leis do Brasil ou pelas leis dos Estados Unidos? Estados Unidos. Pelas leis dos Estados Unidos. Aí a pessoa é esperta, dá o PIR e vai para a embaixada. E pede para ser extraditado. Os estadunidenses não podem pegar, não podem encostar a mão na pessoa. Porque é um brasileiro no território do Brasil. Aí ele entra no carro da embaixada para ir para o aeroporto. É um brasileiro no território do Brasil. O carro do Brasil é extensão do território brasileiro. Ele entra num avião da TAM. Brasileiro. Não pode pegar. E não pode pegar e acabou. Não pode pegar. Ponto final. Tá? Então essa que é a proteção. Aí se o brasileiro for julgar ele ou não, aí a história é outra. Mas ele entrou lá, acabou. Fui. Mesmo se o cara for muito perigoso, eles não podem pegar? De forma alguma. De forma alguma. Mas eles dão alguma coisa, mas eles conseguem pegar, não consegue? Não. Não. Não consegue. Porém, dependendo do crime, se ele voltar pra lá e estiver num território dos Estados Unidos, ele pode ser preso. Pode. Pode. Sabe o que os países fazem? Eles acionam a Interpol, que é a polícia internacional, e a polícia internacional levanta a orelhinha. Vou dar um exemplo prático para vocês. Vocês vão entender. Robinho, jogador de futebol, deu uma repercussão danada o ano passado, né, por causa do caso de estupro dele lá da Itália, que ele foi condenado em segunda instância. Ele vai ser preso? Não vai. De forma alguma? Forma alguma, está no Brasil. Vai ser julgado, é culpado? É. E não vai ser preso? Não vai, está no Brasil. Aí a justiça italiana aciona a Interpol, a Polícia Internacional. E a Interpol é um conglomerado de polícias no mundo quase todo. Alguns países não têm convênio, mas a grande maioria tem. Aí, um belo dia, ele esquece. O Brasil tem, professor? Tem. Um belo dia, ele esquece que ele foi condenado e resolve passar uma semana em Punta del Este, lá no Uruguai. Aí no hotel de Punta del Este, vai o policial lá, prende ele e leva para a Itália. Pode? Pode. Por quê? Porque lá dentro ele não está na jurisdição brasileira. Lá dentro ele está na jurisdição uruguaia. A Interpol pegou ele lá e levou embora? Pode. Leva. O Brasil pode intervir? Não. E quando o Ronaldinho foi preso? E ele ficou no Paraguai? Pode ver que enquanto o paraguaio não decidiu que ele deveria sair,
Enquanto um juiz paraguaio não deu autorização para ele sair, ele não pode sair, ele estava preso. Entendi. Só depois que ele recebeu a autorização. Em 2006, foi preso um brasileiro, foi preso um brasileiro na Indonésia com cocaína. Diz ele que era para consumo próprio. Professor, eu achei que era Coca-Cola, eu ia perguntar por que estão prendendo ele por causa de coca. Não, era cocaína mesmo. Que eles iam... o cara foi preso e disse que era para consumo próprio. Né? Lá na Indonésia, tráfico de drogas é crime, e é crime grave. Agora, o duro é se justificar consumo próprio levando uma prancha de surf lotada de cocaína por dentro. Né? Nossa. Aí, claro, tráfico de droga. Qual que é a pena? Morte. Sem dó, sem dó. Foi julgado, comprovou, o cara levou, pena de morte. O governo brasileiro pediu para extraditar, pediu pelo amor de Deus, ajoelhou, disse que ele ia cumprir os 30 anos de cadeia, que é o máximo que um traficante pega no Brasil, mesmo sabendo que o cara vai lá, mata 500 pessoas, fica 2 anos na cadeia e sai por bom comportamento. Né? Não, não, não. Sabe o que a Indonésia falou? Cometeu crime no meu território, sob minha jurisdição, eu descobri, eu prendi, eu condenei, eu vou executar a pena. Morreu? Matou esse rapaz e matou mais uma moça brasileira. A moça nem tentaram. A moça nem tentaram porque com o rapaz já não deu certo, a moça nem tentaram. Matou os dois. Pena de morte. Fuzilamento. Tráfico. Por que no Brasil não tem pena de morte? Oi? Por que no Brasil não tem pena de morte? Porque nossa Constituição privilegia a vida. Pelo fato isso que, é bom ou ruim? Depende. Vamos pensar pelo lado legal. Se tivesse um negócio desse aqui no Brasil, não ia ter tráfico de droga, primeiro. Se matasse quem mata, os homicídios iam despencar. Ó, parece tudo bom, não parece? Parece. No Brasil, só 8% dos crimes são desvendados. 8%. A grande maioria não é desvendada. Nós não temos uma polícia técnica muito boa. Nossa polícia federal, nossa polícia civil, não chega nem no chinelo do CSI que a gente vê na televisão. A gente não soluciona crime. Então, a chance de o Zé matou o João, mas eu peguei o Paulo, que é muito parecido com o Zé. Tinha um cara que estava 200 quilômetros de distância, disse que reconheceu e era o Paulo, eu corro o risco de matar o Paulo, sendo que ele é um inocente. E aí, depois que eu matei, não tem como chegar, oh, coitadinho, inocente. Então, é muito complicado. Por quê? Porque eu tenho que analisar os dois lados. Eu tenho que analisar os dois pontos. Né? Pode ser bom, mas pode ser muito ruim também. Porque eu não sei quando não pode ser eu. E se for eu? Ah, hoje eu defendo a pena de morte. Mas e se alguém reconheceu que alguém muito parecido comigo cometeu um crime e eu sou sentenciado e não fui eu? Vocês têm uma ideia? Vocês têm uma ideia da loucura que é? Isso aconteceu no Rio de Janeiro. O cara trafica do morro daqueles que fazem o micro-ondas. Você já ouviu falar no micro-ondas? Sabe por que some não, gente? Não. Sabe por que some gente no Rio de Janeiro e ninguém acha nunca mais? E nunca mais é nunca mais mesmo? Porque jogam no micro-ondas. E não é no forno, não. Sabe o que é o micro-ondas? Leva lá para o topo do morro, põe pneu na pessoa, a pessoa fica presa dentro do pneu, taca gasolina no pneu e mete fogo. E vai embora. Pronto. Um monte de gente. E esse cara era um dos que julgava do Tribunal da Morte tudo, e descobriram ele, descobriram a identidade dele e começou uma caçada para pegar ele. E pegaram. Levou para cadeia. Ele negou tudo, falou que era tudo mentira, que era honesto, que tinha emprego, deu um endereço do emprego, o nome da esposa, família, e prenderam o cara. 3 anos se passaram com o cara preso, eles prenderam um cara.
Aí vocês vão olhar para mim e falar, professor, você está doido. O cara estava preso, eles prenderam o cara? Isso. Ele tinha um irmão gêmeo. Ele entrou na casa do irmão gêmeo, ele trocou a documentação com o irmão gêmeo, ligou na polícia e dedou o irmão. A polícia prendeu o irmão, idêntico a ele, e levou embora. Num escorregada, a polícia pegou ele. Aí que a polícia viu que toda a história que o irmão contou era verdade. Era verdade mesmo. Que ele tinha esposa, tinha família, tinha emprego, tinha tudo. Mas e aí, como que fica? E os 3 anos perdidos? E o emprego que ele perdeu? E chegar em casa e falar, já foi pra cadeia, e aí? E o tempo, e o horror que ele passou na cadeia? Ele pode processar a polícia? Caraca, professor. Pode processar. E processou tudo. Mas agora pensa comigo. E se a pena fosse pena capital, pena de morte? E esse cara tivesse executado? O cara ia morrer no lugar do irmão. Sim, ele ia morrer no lugar do irmão. Mas foi por da polícia, eles poderiam ter, sei lá, investigado e visto que ele tinha um irmão gêmeo. Então, mas é isso que eu tô falando para vocês. Vocês estão vendo? O Brasil, ele não é exemplo nenhum em resolução de crimes. Não é. Por isso que a pena de morte para nós é algo tão perigoso. Se nos Estados Unidos, que eles têm um sistema violento de desvendar crime, lá desvenda quase 70% dos crimes, e ainda cometem erros, você imagina a gente aqui. Vocês imaginam nós, que desvendamos 8% dos crimes. Então, é muito complicado. Isso é complicado. 92% arquivos, caso? É, 92% dos casos não resolve, não descobre. Não descobre. O que aconteceu? Aí, às vezes, alguém foi lá, alguém falou que viu, que reconheceu tal pessoa, tudo, fita presa, não é ele, mas fazer o quê? Não, também não acha quem foi para soltar o outro. Aí vira aquela confusão. Bom, vamos continuar aqui, vamos voltar aqui, porque senão não termina esse negócio nunca. Então, ó, nos estados estrangeiros, a lei, quando admitida, isso é nas embaixadas, se inicia 3 meses depois de oficialmente publicado. Professor, tá travando. 3 meses é igual a 90 professor, dias. Professor, você pode repetir a última frase, porque travou muito. Travou tudo. Melhorou? Voltou? Voltou, eu tava parado mesmo. Aí, voltou. Eu tava parado. Então, vamos lá. Então, nos estados estrangeiros, a obrigatoriedade da lei brasileira, quando admitida, isso é nas embaixadas, se inicia 3 meses depois de oficialmente publicada. 3 meses é o mesmo que 90 dias? Não. Pode ter 31 em um mês, 30 no outro. Muito bem. 3 meses. Se eu falar, ó, hoje, daqui a 3 meses, nós vamos rever essa aula. Então, hoje é dia 29, vocês já vão contar. 29 de abril, 29 de maio, 29 de junho. Ah, professor, legal. Então, vai ser uma terça-feira, dia 29 de junho? Isso mesmo. Se eu falar hoje, gente, daqui 90 dias a gente vai ver essa aula de novo. Março tem 31, maio tem 31, então não vai ser 29 de junho, vai ser dia 27 de junho. Então, 3 meses é diferente de 90 dias. 3 meses é 3 meses. Beleza? Vamos continuar. Professor, oi. Não importa se não é letivo ou não é, é importante 3 meses. É isso, exatamente. Ok, muito obrigado. Então vamos lá. Parágrafo terceiro. Se, presta atenção aqui, antes de a lei entrar em vigor, se eu falar que a lei não entrou em vigor, em que período que essa lei está? O vacato legis. Vacatio legis. Isso, nós estamos em vacatio legis. Ainda. Se dentro do período de vacatio legis ocorreu uma nova publicação do texto,
destinada à correção, vamos lá. É, eu coloquei... Deixa eu apagar aqui. Borrachita. Vamos lá. Caneta. Artigo primeiro. Tá horrível. Tá horrível. Escrever com o dedo tem hora que fica uma porcaria. Vamos tentar escrever com o mouse. Minha canetinha não funciona nessa tela. Vamos lá. Matar o prof não é matar o prof não é. Crime. Artigo primeiro dessa minha lei. Matar o prof não é crime. Publiquei. Tá valendo. O que vocês vão entender da lei? Que te matar não seria crime. Que te matar não seria crime. Hoje. Se alguém der um tiro em mim hoje, o que acontece? Eu não, pergunto, daqui 45 não, dias. Não, hoje não. Hoje é crime ainda. Hoje é crime? Ótimo, beleza. Parabéns. Tá correndo tempo. No 44º dia, alguém se liga e fala, cara, erramos, tem um erro gravíssimo no artigo 1º da lei. Vamos corrigir? Vamos. E faz uma correção do texto. Olha aqui. Nós estamos no 44º dia, não entrou em vigor ainda. Eles viram um erro no texto e vão republicar esse texto. Por quê? Porque tem um erro. Tá? Aqui, ó. Antes de entrar em vigor, ocorrer nova aplicação do seu texto destinado a corretor. Fala não, ó, tá errado. É aqui, ó, matar o professor, não, vírgula, é crime. Eu mudei o conteúdo da lei? Sim. Mudou sim. Mudou muito. Mas e se eu já cometeram um crime? Mudou bastante. Agora sim, entrou. Mudou totalmente o conteúdo. Nesse caso, então, é como se a lei não tivesse existido? Não, agora tá dando a certeza que é. Antes, matar não podia. Código penal. Aí eu fiz uma lei que matou o professor podia. Então, a partir de 45 dias, podia matar o professor. Quem é professor, podia matar. Só que aí não tem um erro, porque eu quero afirmar que o professor também não pode matar. É crime. Isso, eu pus a vírgula. Maria Vitória, não... seu microfone tá ligado. Ó, como ela não tinha entrado em vigor e ocorreu essa correção, presta atenção. O prazo deste artigo, artigo 1º, e dos parágrafos anteriores, começará a correr da nova publicação. Então, vamos lá. Dia 1º de abril, eu sancionei a lei que matar o professor não é crime. Nós estamos no dia 14 de maio. No dia 14 de maio, nossa, nós fizemos um erro gravíssimo. Artigo 1º, matar o professor não é crime. Artigo 2º, matar é dever de todos não matar a aula. Caramba, errei. Vamos corrigir. A partir de então, eu vi dia 14 e já publiquei no dia 14. A partir de então, o primeiro, e só ele, porque eu só corrigi ele,
começa a correr um novo prazo de vacatio legis. Só dele começa então, a correr 45 dias. O então, artigo 2º, que é proibido matar aula, dia 16 de maio, começa a valer. Ponto final. Eu não corrigi o artigo 2º. Eu corrigi o artigo 1º. Então, é dele que vale. Fala. Então, até não valer a lei, eu posso matar a aula, no caso. Exatamente, exatamente. Até o dia 15 de maio, pode matar a aula tranquilamente, sem dor de cabeça. É crime de verdade matar a aula? Por enquanto, não. Professor. Fala. É, vamos supor, você, no primeiro artigo tinha um negócio errado e você modificou. Aí você modificou ele dia 16. Dia 16, ele só vai voltar, começar a valer depois de 45 dias ou os restantes dos dias que faltam? Não, todos os dias, 45 dias. Zera. Para esse, tanto que, ó que a lei fala, o prazo desse artigo começará a correr da nova publicação. Então você zera o prazo e do dia que publicou em diante, mais 45 dias. Ao mais 45 dias. Isso só vale se a lei não estiver em vigor. Se ela não tiver vigência, tá? Porque se ela tiver vigência, a história é outra. Que é o que nós vamos ver. As correções a texto de lei já em vigor consideram-se lei nova. Aí vai ter uma lei antiga e vai ter essa lei nova. Eu vou sair daqui. Ou apago a lei antiga e adere à nova. Saí daqui. Voltei para cá. Agora eu vou ver um negócio aqui, que é o que nós vamos, que eu vou explicar para vocês agora, para a gente encerrar nossa aula. Quer ver? Como a própria LMDB. Quando vocês querem uma lei, né, o melhor é buscar no site do Palácio do Planalto, do governo federal, que é o melhor site para legislação. Professor, está travando, não está travando, professor. Totalmente em dia. Gente, todo mundo escreveu presente? Todo mundo já botou o presentão aqui? Professor, tá travando. Sim, travou. Mas travando, não ouvi nada que o senhor disse. Eu tô acompanhando aqui, eu tô vendo. Tá sem áudio agora também. O nome do trem é L-I-M-D? B. É. Voltou? Voltei? Sim. Voltou. Sim. Beleza, então. Então, vamos lá. Voltou. Então, vamos lá. Aqui, deixa. Ah, então, todo mundo colocou o presente, né? Que eu vou fechar a lista, né? Então, quem ainda não escreveu o presente, escreve aí que eu vou fechar a lista. Professor, eu sem querer desligar a chamada, depois eu voltei. Meu nome ainda vai ficar salvo? Quem escreveu o presente já está na lista, tá tudo certinho. Okay. Errei. Professor, o que acontece se alguém, antes de chegar aos 45 dias da lei entrar em vigor, aí eles quiserem cancelar a lei e, tipo assim, não quiserem mais mandar ela? É só revogar, não acontece nada. Ela não valeu, então não tem nada. Você pode mostrar o quarto parágrafo de novo, por favor? Sim, vou mostrar aqui agora. Olha aqui. Parágrafo, artigo 1º, parágrafo 4º. As correções a texto de lei já em vigor consideram-se lei nova. Lembra que eu falei para vocês que com a mudança do Código Civil, a lei de introdução ao Código Civil mudou o nome para lei de introdução às normas do direito brasileiro? Ela já não estava em vigor? Já estava em vigor. Olha que legal.
a lei de introdução às normas de direito brasileiro. Todo mundo vendo aí? Uhum. A lei de introdução. Sim. Esse trecho aqui, ele teve a redação dada pela lei 12.376 de 2010. Fizeram uma lei para mudar o nome da lei. Por quê? Porque as correções a texto de lei já em vigor consideram-se lei nova. Aí eu clico aqui, ela vai me levar para essa lei. E tá lá. O presidente da República, faço saber que o Congresso Nacional decreta e eu sanciono a seguinte lei. Essa lei altera a emenda do Decreto-Lei 4657, de 4 de setembro de 42, ampliando o seu campo de aplicação. A emenda do Decreto-Lei passa a vigorar com a seguinte redação. Lei de introdução às normas do direito brasileiro. E olha só que legal, o artigo 3º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Na exata data de sua publicação. Então, vocês estão vendo? Fez uma lei para corrigir a outra lei. Quando? Vou voltar lá. Voltando lá atrás. Voltando aqui atrás. Estou permitindo aqui, gente. Entra, gente. Estou pedindo para entrar. Voltando lá atrás. Aqui. Parágrafo 4º. Deixa eu botar um zoom aqui para melhorar. Parágrafo 4º. As correções a texto de lei já em vigor consideram-se lei nova. Aqui, ó, tudo aqui, ó. Esse artigo 6º foi corrigido pela lei 3238 de 57. Parágrafo 1º também. Tá vendo, ó? Esse aqui, o parágrafo 2º, foi incluído por essa lei. Ele não tinha na lei original e essa lei incluiu. A lei 6515 de 77 deu redação para esse parágrafo. Vocês estão vendo, então, se a lei já está em vigor, se a lei já está valendo, é obrigatório, se faz mister, que vá lá e se faça uma nova lei. Só a partir dessa nova lei é que, aliás, a partir disso, é que nós temos a correção a texto de lei. Quando eu tenho uma nova lei. Quando eu tenho uma lei diferente. Mas, professor, exemplo, tem uma lei que... Ah, não, pode falar. Tiveram que inventar uma lei para trocar o nome da lei. Não é nem tiveram, Vitória. O que fala na lei brasileira? Que para eu modificar uma lei, eu preciso automaticamente criar uma lei. Entendeu? A lei já está valendo? Já está valendo. O que eu faço para modificar essa lei? Tenho que criar uma lei nova. Tenho que criar uma lei nova. Foi isso que aconteceu. Eu queria fazer uma mudança. Numa lei que já estava valendo, só tem um jeito. Lei nova. Pronto. E aí, o senhor, no caso, não pode cancelar a lei que você fez, né? Não. Esse negócio, nós vamos chegar já nela, que é a revogação de lei, essas coisas, nós vamos chegar já. Aguenta aí, que daqui a pouco nós estamos lá, tá? Mas não pode, não. De forma alguma. Não pode de forma alguma. Mas, professor... É só para corrigir. Tá? Só serve se for para corrigir. Fez a correção? Beleza. Aí você precisa de uma lei nova. Aí tem que ter uma lei nova. Mas, professor, deixa eu te perguntar. Exemplo. Teve uma lei que entrou em vigor e na lei falava que era crime matar. Aí foi lá e corrigiu e falou que nessa lei... E a lei falou que é crime... Eu falei que não era crime. Ah, não é crime. Aí falou que é crime agora. Qual das duas que eu vou escutar? A que estiver valendo no momento da sua vigência ou da sua conduta. Aí você fala, não, mas eu tinha duas. Não tinha duas, tinha uma só. A segunda veio para corrigir a primeira. Então você só teve uma, você não teve duas.
Entendeu? Você teve uma só. É só a segunda que vale. Por quê? Porque ela sobrepõe a primeira. Vai então a primeira vai continuar lá, só que a que vai valer é a segunda. Não. Vou voltar a mostrar para vocês. Aguenta a mão aí, vocês vão ver. Na guia. Vamos lá, vou voltar a mostrar para vocês. Não, vou mostrar na guia errada. Agora vai dar certo. Deixa eu dar o zoom aqui de novo. Pronto. Olha aqui. O que aconteceu com o parágrafo segundo? Foi revogado pela lei. Ele está na lei? Não, porque foi revogado. Ele sumiu, não sumiu? Então você já sabe que essa lei aqui revogou ele. Então ele não vale mais. E essa aqui? E o sexto? O que aconteceu com ele? Ele foi revogado. Ele foi corrigido por lei? Exatamente, ele foi corrigido. Eu sei qual que é a redação antiga dele? Não. Não faço ideia, gente. A redação atual dele é essa e acabou. Então, quando se faz uma correção, o artigo corrigido, ele some. Ele some. Vai valer apenas, aliás, vai estar na lei só a correção dele. Aquilo que foi, que estava errado, ele desaparece por completo. Tá? Então, o que aconteceu? Então, uma correção é chamada de redação. Aqui, quando fez uma correção, eu estou falando que a redação, isso aqui foi dada por essa lei. Pode ser correção, pode ter aumentado, pode ter diminuído, pode ter feito alguma coisa. Então, o que ele fez? Ele alterou a redação. Ele alterou o modo como estava redigido. Ô, professor? Oi. Então, se a lei não estiver em vigor e se quiser mudar ela, não adianta nada o que estava antes, só vai valer o que mudou depois, né? Exatamente. E se ela não tiver... tiver no prazo de 45 dias, pode mudar à vontade, que vai valer aquilo que mudou. Agora, se a lei já estiver em vigor, tem que fazer outra lei para mudar o formato daquela lei, né? Exatamente, exatamente. Aí você tem que fazer uma lei nova para valer, para começar a valer. Bom, moçada, eu vou parar por aqui, porque vocês têm aula com o Admilson vai ficar bravo comigo. Ele já me mandou logo cedo mensagem, para não esquecer que tem aula dele, né? Porque ele sabe que se me deixar, nós vamos até 6 horas da tarde aqui sem parar. Ah, então, tarefinha número 1, os 4 decretos. Tarefinha número 2, essa melhorzinha. Eu vou colocar no drive para vocês um filme, para vocês assistirem. Esse filme se chama Argo. Ele conta uma história verídica, real, e que vocês vão ver muito bem no nosso parágrafo primeiro. Lá dá para ver precisamente o parágrafo primeiro ao vivo acontecendo. E, ó, é história real, tá? Tudo que vocês vão assistir aconteceu mesmo. Segunda-feira que vem, depois do feriado, eu conto para vocês como que se desenrolou o filme e o que aconteceu para chegar naquele negócio do filme. Tá, joia? Tem que fazer algum resumo? A gente vai ter que fazer algum relatório? Não, só assistir. Eu ia botar vocês fazer relatório, okay. Mas tá bom, vocês já vão atrás do decreto, tá bom demais. Pessoal, né? Como é que é o nome do filme? Como é que tá aqui? Argo. Argo. A-R-G-O. Argo. É aquele filme lá da Cris Miranda? Tem na Netflix? Não tem no Netflix, por isso que eu vou colocar, por isso que eu vou postar. É um filme ali. Que é uns americanos que ficam refugiados naquela embaixada que tem a crise do Irã? Exatamente. Exatamente. Sim, muito bom. Exatamente, isso mesmo. 1979, se não me engano, isso mesmo. Eu vou pôr lá, né? Não precisa de relatório, claro. Vocês já vão estar fazendo o trabalhinho de vocês. E como todo filme meu cai em prova, então tá tranquilo, todo mundo vai assistir com certeza. Tá joia? Galera, boa aula para vocês. Beleza, professor. Quarta-feira a gente se encontra novamente para bater um professor, papo. Professor. Ui. Deixa eu te falar. Lá na sua atividade de pet,
no relatório da aula de introdução ao direito, eu vou só marcar como concluída e no final do trimestre eu mando todos os relatórios que eu fiz para você no seu e-mail. Então, é assim, ó. Vamos lá. O relatório, eu mandei uma aula gravada e pedi relatório, você tem que postar o relatório para valer a presença daquela aula. Tá? Postar. O que é o do final do trimestre? É o resumo de todas as aulas que nós fizemos que vai fazer especial. Mas esse daquela aula você precisa mandar porque é o que vale presença. Tá bom? Esse tem que mandar assim. Eu tenho uma dúvida em relação a isso. É, o senhor falou que toda aula sua a gente vai ter que fazer uma aba naquele Jamboard. Mas, tipo assim, essa, como já fez o relatório, vai ter que fazer o resumo também ou não? Essa que você fez o relatório, você pega, copia, cola lá e pronto. Tá feito. Tá? Não precisa preocupar, não. É que eu preciso do relatório das aulas para eu ter o controle de quem assistiu ou não para marcar a presença que a gente precisa. Só isso. Professor, sobre o Jamboard. Então, a gente viu aquelas aulas, a gente tem que fazer o Jamboard sobre aquelas aulas. Ok. Mas, aliás, então, é sobre todas as aulas. Sim. É toda semana. Sim. Então, sobre a aula dessa semana que a gente fez o relatório. Já que é muita matéria, eu posso fazer vários Jamboards sobre aqueles vídeos? Aí eu coloco aula 2, aí eu coloco parte 1, parte 2, parte 3. Pode ou não? Pode, claro que pode, pode. Se você quiser fazer, não, quer fazer um bem resumo, não, fazer um só pode também. Gente, o que vocês quiserem, tá? O importante é fazer e mandar para mim no final do trimestre. A forma como vocês vão fazer está liberado para vocês. Professor, uma dúvida aqui. Se, vamos supor, vocês fez uma lei, aí deu 45 dias, aí essa lei já foi aprovada. Só que aí, ao passar desses 45 dias, eles viram um erro. Aí tem que fazer com muita antecedência para poder renovar a lei. Aí pode ser aceitar a lei um dia depois ou só 45 dias também? Você vai fazer uma lei nova, como ela já está valendo, você vai fazer uma lei nova e aí essa lei nova é quem vai falar se ela vale a partir de então ou se ela vai demorar para valer. É essa lei nova quem vai falar, tá? É a nova lei que foi feita. Então, depende de como fale, então, se for muito importante ou se não for? Exatamente, exatamente. Se for assim, a lei entra em vigor, mas o erro é um prejuízo enorme para a sociedade, eu corrijo e falo, vale a partir de agora. Por quê? Porque eu já cesso os efeitos. Não, foi só um errinho de português, então pode, deixa 45 dias. Então, vai depender do que a lei nova, que foi criada para corrigir a outra lei em vigor, vai dizer. Ok. Tá joia? Professor. Oi. Então, nessa aula aqui, a gente tem que fazer um relatório e mandar no Jamboard ou não precisa? Isso, essa aqui vai pro Jamboard. Isso mesmo. Essa aqui vai. Essa aqui só vai pra lá. Essa aqui só vai pra lá. Não precisa me mandar nada agora, não. Até porque você tá na aula. Quem vai mandar então, agora é só quem não assistiu a aula. Então, todas as aulas que forem gravadas... antes da data que o senhor pôs, da data de entrega, a gente tem que mandar para o senhor pelo Jamboard, não é? Não, é pelo Classroom, uma foto, um PDF, qualquer coisa, tá? Ah, ok. Exemplo, o Jamboard é só no final. Essa da introdução do direito aí, a gente tem que mandar pelo Jamboard. Isso. E aí, isso. No final do trimestre, a gente faz tipo um resumo dos resumos que a gente fez, dos relatórios. Não, mas você já não tem o Jamboard montado? Manda ele pra mim. Professor, okay. Até hoje eu não aprendi a mexer no Jamboard, porque no celular é muito complicado. Aí quem faz os negócios lá é o povo que sabe mexer que tem computador. dá um trabalhinho, mas você vai aprender, pode ficar tranquilo. Não, moçada, vai lá, senão o Admius me bate. Boa aula pra vocês. Até quarta-feira. Tchau, professor. Tchau, professor. Tchau, professor. Obrigada. Professor? Os feriados que vai cair na quarta, se eu não me engano, vai emendar quinta e sexta?
Claro que não. Você tá achando o quê? Aula normal. Só para saber. Então, tô brincando, tô brincando. Quinta e sexta não tem aula. Só depois de quarta, só segunda. Ok, muito obrigado. Vocês têm aula aos sábados, porque nós estamos emendando todos os feriados. Uhum. Tá? Então todos serão emendados. Pode ficar tranquilo. Ok. Professor? Oi. Como é que eu vou mandar esses resumos no final do trimestre? Eu não posso baixar o Jamboard, eu não tenho computador? Como você, vai me mandar todos eles. Você vai fazer todos eles e vai mandar para mim, via e-mail, todos eles. No final do trimestre, né? Isso. Lembrando, quando eu der aula gravada, você tem que postar na aula para valer sua presença, senão você está sem presença. Agora, o restante você me manda lá no final. Então, mas, tipo, eu não tenho como baixar o Jamboard para mandar. Eu falei para você me mandar os seus resumos. Eu não falei para você mandar o Jamboard, falei para você me mandar os seus resumos. Certo. Tá? Você vai fazer todos eles e vai tirar foto bonitinho, mandar em PDF para mim bonitinho. Então tá, no final do trimestre, né? Isso. Só que, novamente, volto a insistir que é uma coisa que eu falei para os colegas. Se eu der uma aula gravada, você tem que fazer o relatório da aula gravada para ganhar presença e o relatório para o final do trimestre. Que pode ser o mesmo. Pode ser o mesmo, não tem diferença, não. Então tá. Obrigado, alô, professor. Alô, até mais, galera. Tchau. Professor! Oi! Nossa senhora, com 2 semanas de aula já aconteceu um erro, mas foi uma